Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito,
por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo.
Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito. Por favor, me perdoa. Sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito.
por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo.
Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo. Minha mãe abençoada, eu sinto muito, por favor me perdoa, sou grata, eu te amo.